responsabilidade agora é maior. Queria antes de mais agradecer o convite que me foi formulado para participar neste momento de fados. É a primeira vez que estou a cantar fados ao vivo com músicos e espero que não vos tenha decepcionado. Para acabar a minha participação, Búzios da Namora. Voz. As freitas são um grande amor.